monte de atoleiro. E eu também saí vazio aí. Agora puxar o senhor, né? É, não, não. Puxar também os dois, tirar os dois, hein? Tá pesado? A areia pesa, ainda mais molhada, né? Também vai continuar a largar? Não. Deu certo, né, Cláudio? Tomara que lá pra frente saia, né? Não, lá pra frente tá tranquilo. Tá tranquilo pra lá? Agora eu tô enroxando, eu ia ver se eu tô tirando. Aí chegou aqui, não. Não, não, não vai. Tchau, Cláudio, vai com Deus. Falemos no zap. Vamos com o carro encarregado que tá lá. Já começou bem, hein? Eita, é a vida, meu patrão. Tem que agradecer, papai do céu. Tá esperando o Cláudio sair? Lá foi o Cláudio, velho. Cláudio vai lá pra Nova Maringá. Tem 80 km de chão lá também pra ele fazer a entrega. Tá levinho ali também, umas 8 toneladas, nem isso. Vai tirar pra trás? Que Deus abençoe. Eita, que essa crise só outra, viu? Somebody to heal, somebody to know, somebody to help.
nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody.